Oferecimento Viole, mais que uma plataforma de vídeos, uma oportunidade de você ganhar dinheiro. Links na descrição. E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Galera, aqui quem fala é o Mage, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, vocês estão ligados aí o Paladins Helm Royale, né? O modo Battlegrounds do Paladins. Pois é, cara, saiu mais atualizações, mais correções de bugs, eles adicionaram mais coisas, removeram algumas outras coisas, mas o importante, o que eu quero falar pra vocês é que eles estão sim trabalhando, eles estão sempre trabalhando, trazendo novidades, tá? Essa, se eu não me engano, é a segunda atualização, pelo menos, relevante, com várias coisas que eles modificaram dentro do jogo, melhoraram, correção de bugs. Tem uma lista completa, bem grande aí, com várias coisas, certo? Eu não vou falar aqui no canal porque eu não sei se pode, então eu não quero arriscar, né? Mas se vocês tiverem interesse e quiserem ir, é só ir na Toca do Pipe. O link vai estar na descrição, certo? E, cara, eu fico muito feliz porque eles estão... parece que eles realmente estão trabalhando em lançar uma parada na moral, sem bugs, sem pelo menos... reduzido, né, o máximo possível de bugs, que vai sair com algum bugzinho ou outro, né, a gente sabe, né, rarez, padrão de qualidade, mas a gente espera que saia, que ela tenha aprendido com os erros, né, é isso que a gente espera, cara, que a rarez tenha aprendido com os erros e que lance uma parada bem lançada. Atualmente tá no alfa fechado, pra você jogar você tem que ter uma chave, certo? Eu vou deixar um link na descrição que você pode tentar pegar uma chave, não é fácil, mas você pode tentar pegar uma chave e testar. Lembrando que eu não posso publicar imagens aqui, nem vídeos, nem nada, nem sequer falar sobre as coisas que tem lá no jogo, então eu não vou arriscar nada disso, tá? Mas eu tô bem animado pra isso daí, galera. E quem mais aí tá animado? Vocês estão animados? Eu tô animado. E galera, agora falando rapidinho sobre Fortnite, cara, saiu aí há esses dias, né? Tem alguns dias já que saiu o modo replay no Fortnite, cara, muito legal, eu simplesmente adoro esse negócio de criar cenas, machimas, né, que a gente chama de machimas, os videozinhos e tal. Inclusive, eu criei um hoje, não ficou lá essas coisas, mas eu vou passar o vídeo agora pra vocês aqui e depois no final eu volto pra comentar alguma coisinha, tá? Bom, tá aí galera, o videozinho bem curtinho, né, é o que a gente chama de machimas, né, e a galera que tá mais tempo aqui no canal, tipo,
desde que eu comecei o canal, sabia que antes de eu postar paladins aqui no canal, eu postava GTA V e eu fazia de tudo no GTA V. Então, quando eu não tava criando corridas, que eu adorava criar corridas, né, no modo criador. Quando eu não tava criando corridas, eu tava fazendo machimas. Eu já fiz machima de um monte de coisa do GTA. Já fiz paródia com música. E esses videozinhos, né, com memes e tudo mais, ou então uma parada mais cinematográfica, com uma música mais emocionante e tudo mais, que nem eu fiz esse com o do Fortnite. E assim, cara, a ferramenta, ela é muito boa, mas ela tem muita coisa que melhorar ainda. Tem muita coisa que eles deveriam acrescentar, tipo filtro, mais opções de lentes de câmera, desfoque, principalmente filtros. Adicionar tipos de... Você poder adicionar efeitos sonoros, efeitos visuais de variados tipos. Pra mim, atualmente, até hoje, na verdade, desde quando o modo diretor do GTA V saiu, é a ferramenta mais completa em termos de criação de machima, né? Criar esses vídeos, assim. Pra mim, o GTA V tem a melhor ferramenta de criação atualmente. Eu não joguei nenhum outro jogo que tenha algo pra superar isso. O Paladins, ele tem um modo replay, só que não chega nem aos pés do Fortnite. Quem dirá do GTA V, sabe? O modo replay do Paladins eu já usei, inclusive o clipe do BK Vitar, aquele clipe que a gente fez aqui. Vocês lembram? Se vocês não lembram, eu vou deixar na descrição. Eu fiz todinho usando o modo replay, mas é muito ruim, é muito bugado, acontece vários bugs, não tem nada de efeito, não tem controle de lente, desfocar o fundo, controlar iluminação, não tem nada, exposição, você deixar o vídeo mais, um pouco mais escuro, mais claro, nada, nada, você não mexe em nada, é só mudança de câmera mesmo, no Paladins. No Fortnite você já tem exposição, tem alguns efeitozinhos de lente desfocada, desfocar o fundo, deixar em slow motion, na verdade o Paladins também deixa você colocar em slow motion. Então, cara, é bem legal também, e tomara que eles continuem adicionando mais coisas aí, pra ficar cada vez mais legal, né? Então diga aí o que vocês acharam isso aí, e se vocês quiserem, cara, depois eu posso até fazer mais uns machimazinhos aí, eu curto demais fazer isso aqui, cara, eu curto. Eu vou deixar vários exemplos, todos que eu me lembrar, de machimas que eu fiz lá no antigo, lá no passado, né? Pra galera não pensar que isso é uma coisa nova minha, nem eu tô querendo fazer isso agora só porque é modinha, não tem nada a ver com modinha, Desde o início do meu canal eu faço isso há anos eu faço isso aí, eu sempre gosto disso aí, certo? Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam aí de avaliar o vídeo, deixa o seu gostei, é muito importante pro Mage aqui, de verdade, gente. E além de tudo, galera, me sigam lá também no Instagram, certo? Eu quero que vocês me sigam no Instagram pra gente conversar por lá, é muito legal conversar por Instagram, velho. É muito da hora, a galera tá me mandando DM lá e eu vou conversando. DM não, é direct, né, que chama. DM é no Twitter. É Twitter, Instagram, eu sempre atrapalho. Mas é isso aí, galera. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui! No copo de Guaravita, eu fico suave. Tô usando crack, a maconha ativa.